Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Mundo Melhor. Na palavra do dia, a força de Deus habita em nós. Em Colossenses, capítulo 3, versículo 15, diz: Que a paz de Cristo seja o juiz em seu coração, visto que vocês foram chamados para viver em paz, como membros de um só corpo, e sejam agradecidos. As nossas emoções e os nossos sentimentos são consequências de tudo aquilo que temos em nossos pensamentos. Daí a resposta de sermos felizes ou não. É difícil, mas podemos tentar mudar os sentimentos que carregamos em nossos corações. E um dos sentimentos que mais proporcionam a felicidade é a gratidão, que não se compra nem se vende, mas se estimula quando se compreende. A gratidão vem da compreensão da satisfação e do reconhecimento de algo alcançado ou de alguma ação recebida. Mas como humanos que somos, sempre tem algo que nos atrapalha, isso porque temos a insatisfação em nossa essência. Temos a tendência de sempre querermos mais. Nunca demonstramos gratidão e contentamento pelo que somos ou por aquilo que temos. Queremos ter uma casa maior, um carro melhor, ter mais dinheiro, queremos emagrecer ou engordar, ser mais alto ou baixo, e por aí vai. Tudo isso é insatisfação com o que não temos, ou, olhando por outro lado, pode ser falta de gratidão pelo que já temos. Pois bem, quando experimentamos sermos gratos por tudo que temos e optamos por aceitar as condições daquilo que não temos, passamos a ter uma vida mais leve e nos tornamos mais felizes, porque a gratidão pode transformar o que você tem em suficiente. Então, seja agradecido pelo que você tem e acabará tendo mais. Se você se concentrar no que você não tem, nunca terá o suficiente. Concentremos nossos pensamentos em tudo aquilo que Deus nos dá todos os dias. Que Deus te abençoe.